Um acidente de trânsito foi registrado na noite deste último sábado, dia 4, na BR-242. Segundo o boletim de ocorrência, quem estava conduzindo o veículo, Renault Sandero de cor branca, é um jovem de 20 anos. O mesmo teria perdido o controle do veículo em uma curva próxima ao parque de exposição, vindo a sair da pista e capotar o veículo várias vezes. O veículo ficou totalmente destruído e o condutor precisou ser socorrido pela equipe médica e encaminhado para o hospital municipal. Já no domingo, um outro boletim de ocorrência foi registrado na central de atendimento da Polícia Militar. Trata-se de uma agressão. Por volta das 15 horas deste último domingo, a polícia recebeu informação de que uma mulher estaria no setor F na rua Goiás com a boca sangrando. De posse das informações, a polícia foi até o local e avistou a vítima, uma mulher, com a boca sangrando. A mesma relatou que o seu marido a agrediu. Momento em que a polícia estava no local do fato falando com a mulher, o Copom informou aos policiais que estava atendendo a ocorrência que o marido da vítima estava na central de atendimento da Polícia Militar para registrar um boletim de ocorrência. Tanto o suspeito como a vítima estava com marcas de sangue. Diante dos fatos, foram ouvidos e encaminhados para a Delegacia Civil de Querência. Um outro boletim de ocorrência foi registrado na noite deste último domingo, por volta das 21 horas e 50 minutos. Segundo o boletim de ocorrência, um rapaz em uma motocicleta teria colidido-se na traseira de um veículo que estaria estacionado em frente a uma igreja. Ao chegar ao local, a polícia observou que o condutor da motocicleta estava tentando dar partida no veículo. O motoqueiro se encontrava visivelmente em estado de embriaguez e mal conseguia se manter de pé. O boletim de ocorrência foi registrado e o mesmo encaminhado para a central de atendimento da Polícia Militar.